Dizem que ela vive entre declives de asfalto. Dizem que está enterrada na periferia, perto de um poço. Dizem que foi vista viajando para o sul num carro incendiado com a janela traseira arrancada. Dizem que fica parada na estrada, pegando carona aleatoriamente com caminhoneiros. Ou que foi vista indo para a feira, com galhos de estranhos formatos nas costas. Ela é conhecida por vários nomes.